E aí, meus amigos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao canal do Mau Hálito. Vídeo novo aqui no canal dessa série em que eu estou contando para vocês histórias que eu tenho ouvido dos meus pacientes nesses mais de 15 anos aí, tratando exclusivamente a portadores de halitose. Hoje eu vou contar a história de um paciente meu, de um senhor que chegou na primeira consulta. Ele e a esposa, né? Ele tinha uma halitose ali que ele relatou para mim que estava acontecendo há muito tempo. E eu perguntei, como a esposa entrou junto na consulta, né? Eu perguntei se ela percebia esse problema no hálito. Ela falou que sim, doutor. Eu percebo mau hálito nele desde que nós éramos namorados, né? E aí foi inevitável a pergunta. Eu perguntei, vocês são casados há quanto tempo? Ela falou, doutor, nós já fizemos bodas de ouro. Ou seja, eles já tinham mais de 50 anos de casados, ou seja, fazia mais de 50 anos que esse paciente tinha mau hálito, né? E aí eu aproveitei, né? Falei, olha, eu vou tratar, né? A gente tem medidor de hálito aqui no consultório para verificar, né, a qualidade do hálito do seu esposo, mas seja minha ajudante, né? Fica de olho no hálito dele para mim, né? E foi engraçado, ela falou, ih, doutor, isso aí não precisa nem fazer esforço, porque o hálito dele é fácil de perceber no dia a dia, então eu também tenho interesse que ele melhore, né? Deixa comigo, eu vou te ajudar sim. E aí eu passei o tratamento para ele, pedi para ele retornar ali em mais ou menos um mês, né, 30, 40 dias para eu reavaliar o caso, né? E pedi para ela vir junto, já que ela era minha ajudante oficial, né? E na segunda consulta ele chegou, né? Chegou sozinho, ela não pôde vir, né? E aí eu cumprimentei, perguntei como é que ele estava, se estava tudo bem. Ele falou que sim, que estava tudo bem, mas que ele estava inconformado. Eu falei, nossa, o que aconteceu, né? Porque geralmente os pacientes vêm felizes, né? Porque o hálito melhorou, porque eles já estão sentindo mais conforto, né? Muita gente me procura sentindo a boca amarga, gosto ruim na boca, por exemplo. E isso aí vai cedendo logo no início do tratamento, às vezes até desaparece e o paciente volta feliz, né? E ele falou para mim que estava inconformado, então, opa, fiquei preocupado, né? Ele falou, bom, aí eu falei, nossa, me explica, né? Ele falou, então, doutor. O doutor pediu para minha esposa vir, né, nas consultas. Hoje ela não pôde vir, né, mas ela mandou recado, viu, doutor? Ela mandou falar para o doutor que o meu mau hálito desapareceu. Que desde que a gente se conhece, é a primeira vez que ela percebe eu ficar assim algumas semanas sem hálito ruim. Eu falei, nossa, isso é uma boa notícia, né? O senhor não está feliz? Ele falou, tô, doutor, lógico que eu estou feliz. Mas eu estou inconformado que eu passei meio século com esse problema, sofrendo com esse bendito, com esse maldito desse mau hálito, né? E o doutor praticamente resolveu o problema ali uma consulta só. Poxa, doutor, era para ser mais difícil, era para ter dado trabalho, isso atrapalhou tanto a minha vida, né? Já passei em tantos médicos, em tantos bons profissionais e ninguém conseguiu resolver. Como assim que o doutor resolve numa consulta só, né? Na verdade, ele estava sendo irônico, né? Depois eu percebi que ele era um paciente assim muito brincalhão, né? A gente foi se conhecendo melhor ao longo do tratamento, né? E é curiosa essa história, né? Porque foi a primeira vez que eu ouvi alguém dizer, usar a palavra século, né? Doutor, eu passei meio século com esse problema. É claro que ele ainda não estava curado, né, gente? Vamos também ser bem realista, né? Eu apenas havia conseguido deixar o hálito dele sob controle, a esposa realmente não estava percebendo, os valores de halitometria dele também mudaram muito para melhor, a gente checou isso aí, essa informação através do teste do hálito, né? Mas ele tinha, vamos dizer que ele tinha dado um passo muito importante, né? Que é o diagnóstico correto, a gente sempre fala muito a respeito disso. Um passo importante na direção certa, né? O hálito tinha melhorado mesmo, praticamente tinha desaparecido, mas ele não estava curado. Depois eu acompanhei o caso dele durante bastante tempo, né? A gente sabe que tratar hálito vai muito além de só deixar a boca da pessoa cheirosa, tem toda a questão de comportamento, toda a questão emocional ali envolvida, né? Mas ele foi um paciente que, com a ajuda da família, né, que afirmou para ele que estava tudo bem, e mais ele ter feito o tratamento direitinho, ele ficou curado, né, e se livrou de um problema que acompanhou ali ele lado a lado, atrapalhando no dia a dia durante meio século. Interessante essa história, né, gente?
Espero que vocês tenham gostado e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau.